Salve, salve galera! Aqui é o Cobra do canal The Hunter Headshot Brasil. Sejam todos bem-vindos. Hoje nós estamos aqui na reserva Hirschfelden e vamos dar continuidade à série Missões. O objetivo de hoje é rastrear e registrar um animal ferido. Ok? Lembrando que aqui nessa reserva podemos encontrar a corça, o veado vermelho, a raposa vermelha e também o ganso do Canadá. Bora lá se embrenhar na mata, galera. Eu vou puxar o mapa aqui rapidamente para a gente traçar uma rota. Nós estamos aqui nessa reserva. Eu pretendo sair aqui na direção desta torre, passando por ela, seguindo esse caminho aqui. Até aqui a beira desse rio. Deixa eu marcar aqui um primeiro momento, então, em direção dessa torre aqui pra gente seguir. Bora lá. Vamos afastar aqui um pouquinho da pousada. E logo entrar aí em modo de alerta aí pra gente tentar localizar o nosso primeiro animal. Desse momento aqui, a gente agacha e segue na cautela aí, como determina as regras de um bom caçador. Para quem ainda não conhece, essa aqui é a chama do veado vermelho. Lembrando, galera, que o jogo está disponível pela Steam e pode ser baixado gratuitamente, ok? Bom, galera, vou seguindo aqui na direção da torre para não perder o costume. Vou dar aquele cortezinho básico no vídeo e assim que a gente encontrar algum rastro ou animal, estaremos retornando aí para tentar o abate. Não saia daí, eu volto já já. Voltando aqui, galera, eu acabei de registrar aqui no GPS o chamado de um veado vermelho. Ele está um pouquinho distante, logo lá à frente, passando a torre. Então a gente vai seguir chamando aqui o animal. Eu pretendo subir na torre ali e atrair ele para nossa direção. Lembrando, que o nosso objetivo é rastrear e registrar um animal ferido. Bom, sendo assim, a gente vai ter que efetuar um disparo. Esse disparo ele não pode ser então um disparo letal, né? É necessário que o animal entre em fuga para que a gente possa seguir esses rastros aí e assim concluir o objetivo. A gente vai subindo aqui na torre e atrair esse animal aí aqui para a nossa direção, ok? A galera, ele já está bem aqui próximo. É um macho, como a gente pode ver. Tem uma galhada bem bonita. Vamos tentar registrar aí. Ó, aqui é o pai Skill. Vamos chamar ele aqui então, mais próximo. A ideia aqui, galera, que eu estou pensando é em dar um disparo acima da coxa traseira para ver o que que acontece. Para ver se a gente consegue aí que esse animal entre em fuga. Deixar ele chegar um pouco mais próximo.
E esse disparo eu pretendo fazer com arco. Temos aqui o rifle Magnum 7 mm. E o nosso Park Piton. Por que que ele não tá aqui? Seria bem interessante. Puxa, chegou muito perto. Ai, ele vai correr. Se ele correr, eu vou ter que usar do rifle. Tudo bem. Ah, galera, tiro na traseira. Certeiro. Tudo bem, galera. Vamos continuar. A gente vai ali registrar esse animal. É, eu deixei ele se aproximar demais. É, neste caso, eu perdi o ângulo de tiro, como vocês puderam ver. A gente vai registrar esse animal aqui e seguir buscando o objetivo. Se há uma coisa que eu não gosto é de abater o animal assim por trás, mas neste caso aqui foi inevitável. É um animal muito bonito e não podia deixar passar. É uma galhada bem grande, galera, olha aí. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 pontas, é isso? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14 pontas. Vou efetuar aqui o registro. Pesando 203 quilos, veado vermelho, macho. Distância de 47 metros, atingido no intestino e no estômago. Aqui. Ok. Então é isso, galera. Eu vou continuar aqui buscando um novo animal para a gente tentar concluir o objetivo. Não saia daí. Eu volto já já. Voltando aqui, galera. Começou a chover agora. A chuva está bem forte. Nós acabamos de avistar aqui mais um veado vermelho, macho. Ele está aí a 112 metros. A gente vai tentar atrair ele aqui para nossa direção, apesar de 190 a 240 quilos. Atrair ele aqui para nossa direção e tentar novamente aí cumprir o nosso objetivo. Deixa eu colocar aqui a chama. Eu tinha trocado para a chama da raposa, que tinha uma aqui próximo. Tentar atrair ele aqui. Efetuamos a chama, ele respondeu. É só uma questão de tempo agora para aproximação. Me dá uma pontuação de 150 a 240 pontos. Eu já estou com a skill completamente upada deste animal, como vocês podem ver ali na direita, canto superior. Me dá
O GPS está me dando todas as informações que eu preciso do animal. A espécie, o gênero, o peso e a pontuação. Deixa eu me agachar aqui. Chegar aqui para esse brejo aqui. Tentar me camuflar aqui no meio desse mato. Pra gente tentar aí um tiro com arco. Poderíamos facilmente atingir o animal daqui com o nosso rifle. Mas eu acho mais interessante deixar que ele se aproxime. Pra gente tentar aí um disparo com o arco. Vou chamar aqui, galera, e vou tentar pegar uma visão lateral. Ele vai vir aqui para essa região onde eu chamei ele. E como eu quero pegar ele de lado, eu vou vir aqui para baixo. Porque quando ele estiver se aproximando, eu vou ter que me agachar. Eu não posso efetuar o disparo deitado com o arco, como vocês devem estar sabendo, né? Olha, ele já está bem próximo. Ele já está muito próximo. Eu chamei lá em cima, a ideia é que ele esteja indo naquela direção. Eu vou agachar aqui agora. Olha, ele está ali na lateral. Nossa, ele está muito perto, galera. Muito perto. Ferrou. Vamos ver se eu consigo ferir ele somente. Ah, tá dando hoje tudo errado, né, galera? Meus planos não estão se confirmando, mas conseguimos aí o que a gente queria, que era simplesmente ferir o animal. Eu atirei na coxa, mais para lateral da coxa, para o lado de fora. Acredito que desta forma aí a gente vai conseguir agora concluir o nosso objetivo. Vou seguir aqui os rastros. Agora a gente pode correr, né? Já espantamos tudo que tinha aí ao nosso redor mesmo. Bora lá. Animal fugindo. Essa mancha azul então é a mancha de um animal ferido. É assim que se apresenta. Quando é de um novo animal, é simplesmente aquele arco. A gente pode ver aí o sangue no chão, foi atingido no corpo. Eu não queria fazer um tutorial de rastreio, então decidi fazer esse vídeo aqui, né? É que de alguma forma acaba servindo aí como um tutorial para os iniciantes, de como rastrear o animal. Ali no GPS a gente está vendo aquelas duas linhas paralelas, indicando mais ou menos a direção que o animal entrou em fuga. Essa aqui, ali é um rastro anterior de quando ele estava caminhando antes de ser atingido. E esse aqui é o rastro de um outro animal, de um novo animal. Eu vou seguir aqui porque eu quero o rastro da fuga. Animal fugindo, então é isso aqui que a gente precisa. Vocês vejam que ele mudou de direção completamente.
já voltou. Não. Naquele caso ali, galera, eu perdi a pista dele. Eu vou voltar para o último registro de sangue do animal e partir para o outro lado, seguindo ali as linhas paralelas ali no GPS. Sempre conferindo ali no GPS onde é que está o último registro de sangue. Quando a gente se perder assim, volta até aquele ponto. Aqui consta como ele fugindo. Eu vim para essa direção e não localizei. Agora eu venho para cá então. Olha, na frente, mais um rastro. Estão mostrando lá para trás. Não creio. Aqui está, galera. Sempre que você se vê perdido, então, como vocês puderam ver, voltem até o último ponto de sangue, onde vocês registraram o último sangue do animal. E segue o caminho inverso. Vai para o outro lado, seguindo aquelas duas linhas paralelas ali. Sendo assim, a gente vai chegar até o animal. Ó, já tem um outro veado vermelho chamando aqui. Deixa eu captar para depois de registrar aqui a gente tentar o abate. Aqui, 205 quilos, um macho, 73 metros atingido no corpo. A gente vai bater aqui uma foto. Ok, pessoal, animal atingido, animal rastreado, animal abatido, animal registrado, objetivo concluído. Agora, como bonificação, vamos tentar buscar esse veado vermelho que está chamando aqui desse lado e tentar o abate, ok? Eu ainda não tô visualizando, né, o animal, mas ele tá certamente aqui para essa direção. Só lembrando que é muito fácil de se perder, galera, de perder o rastro do animal. É por isso que eu tô tocando demais nessa tecla, tá?
Vai chegar num ponto, a gente vai se achar perdido, vai desistir. Mas uma das leis da caça é essa: abater o animal, a gente tem que efetuar o registro. Senão depois pelo jogo a gente recebe uma advertência, né? O que não é nada interessante. Então, sempre que atingir um animal, a gente tenta efetuar o registro. Se perdeu, como havia dito, volta na última mancha de sangue e segue em frente. Vai chegar numa hora aí que a gente vai localizar o animal e vai poder efetuar o registro. E isso que é o legal da caça, né, galera? Simplesmente atingir um animal, matar um animal, deixar ele ferido, deixar ele morto aí no meio da mata, não é nada legal. Acho que é ele ali, galera. É, mais um macho ali. Fazer o registro aqui pra pegar a posição do. Olha, ele correu, galera. Ele sentiu aqui a minha presença e correu. Sorte é dele, né, pessoal? Sorte é dele. Então é isso aí, pessoal. Eu queria mostrar para vocês, nesse primeiro momento, como efetuar aí o rastreamento do animal. Considerando aí, então, o objetivo concluído. Esse vídeo tá ficando um pouco grande. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar aquele like. Se possível, compartilhe com seus amigos. Comente na descrição e se inscreva no canal, ok? Lembrando que a sua avaliação é o que me motiva a trazer cada vez mais vídeos de The Hunter para o canal. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!